Então, na epilepsia, para mim, bem claro, é um espírito que está em cima de você em obsessão. E às vezes você nem imagina, por exemplo, sua mãe pode ter perdido um bebezinho, seu pai, o avó, avô, entendeu? Aconteceu desde bebê, porque minha mãe e meu pai, eles me batizaram na Umbanda com o pai Joaquim, Maria de Angola e Reis Congo. E quando eu tinha mais ou menos uns 15, 16, eu caía no chão, rolava de um lado para o outro, enrolava a língua, eles colocavam um pano branco por cima e eu me acalmava. Nisso eu passei em vários, no Albert Einstein, passei em vários lugares com a ressonância magnética e nada dava certo. Aí a mãe dos meus filhos, ela me levou até uma casa kardecista. Eu falei: ah, não, não quero entrar no kardecismo, não quero saber de nada disso. E ela vinha sempre com uma garrafinha de água. Ela falou: bebe essa água, não deixa acabar. Isso foi passando 2 meses, 3 meses, eu nunca mais tive. E foi o que eu continuei trabalhando na casa kardecista. Por isso que eu estou te perguntando se também. Então, eu vou até te falar. Muito provavelmente o bebezinho que ficou perdido estava com sede. Eu já vi bebês morrerem de sede, nascidos, e os pais não tinham noção que era isso. Então, muito provavelmente esse bebezinho, sua mãe pode ter perdido junto com você, como sendo seu irmão, até seu irmãozinho gêmeo, ou outro irmão. Agora, se é desde que você era bebê, a chance de ser um irmão gêmeo é 80%, 90%. Entendeu? E aí ele podia estar com muita sede. Ele está perto de você e sentir muito calor. Você é muito calorento? Então, você ser calorento e ele não, por exemplo. E aí ele está perto de você e começar a sentir muita sede, muita sede, muita Eu sede. sinto calor, ao mesmo tempo daqui a pouco estou com frio. É as duas coisas juntas. E a dicotomia, né? É. Mas e aí você sente que isso passou, que ele não teve mais essa Não, presença. nunca Então. mais E aí, de tive. alguma forma, ele subiu, ele se entregou, vamos dizer assim. Ele subiu. Sua mãe pode não ter sangrado como a minha não sangrou. Então, o que que acontece quando não sangra? Fica na gente todo o resíduo. Então, eles aproveitaram de alguma forma para machucar a gente. Então, a mim realmente machucaram de várias formas. Tive doenças, quebrei muitas vezes os braços, as pernas, bati muito a cabeça. Oriana, eu Aí caía eu. muito, tanto que eu uso a pulseira, porque falaram para mim, Duas, três. usa para você parar de cair. Eu É. caía demais, Porque tem um peso eu extra. chorava muito, O choro é da criança. chorava bastante. Como que eu posso te falar? Inclusive eu não aceitava a minha mediunidade, não aceitava. Eu fui aceitar depois que eu passei pelo kardecismo. E Então, passei por tudo isso a isso. gente pode depois ver na mesa radiônica. A gente mede se o bebê ainda estava aí, se você tem irmão ainda que faz isso, sabe? Que ainda está presente. O meu ficou presente até uns 30 e. Até mais, acho que mais de 40 anos. Foi com a Mirza, que é minha consteladora, minha astróloga, que ela que detectou ele e foi muito legal. Depois que apareceu isso, para mim clareou muitas histórias. Você sabe que agora que eu percebo, por que que às vezes eu me sinto tão sozinho? Eu acho que depois que foi tirado o Esse bebê, irmão, esse né? irmão meu, eu É. me sinto muito sozinho. Às vezes, mesmo tendo meus irmãos de sangue, eu adoro eles, eu me sinto só, mesmo estando perto das E pessoas que eu talvez ele amo. fosse muito próximo, porque para a gente ter um irmão gêmeo, se você olhar bem as relações, né, elas são muito poderosas. Eu conheci um par de gêmeas que era algo extraordinário, assim, o que uma sentia, outra fazia, outra fazia, mas era uma doideira. E elas pareciam unha e carne. E uma vez elas se separaram e elas continuaram tendo todas as coisas juntas. Não separa tão fácil. Então, são histórias, né? É a história de cada um. Então, você não pode não tê-lo presente, mas você o sente. Você ainda sente falta dele, né? Não, pior ainda do que você sentir, você sente falta, né? Mas, de qualquer maneira, dentro deste complexo,
O que é muito interessante é a gente desmontar todas as energias que são cultivadas dentro de um mal. Porque você tem que lembrar que quem faz tudo isso é das trevas, né? Ninguém vai ficar usando o teu feto irmão ou filho, ou seja o que for, para fazer uma coisa boa, né? Que sempre, infelizmente, parte para uma linha do mal. E aí, para tirar isso, é que eu comecei a estudar profundamente, comecei a ficar preocupadíssima, porque assim que você descobre o problema... Sinceramente, o dia que eu descobri, eu entrei em estado de choque, né? Não pode dizer que isso é uma coisa normal. Foi bem, bem desagradável. E acho que durante 2, 3 dias eu fiquei meio desnorteada. E aí depois do terceiro dia eu disse assim, chega, já está bom para ficar desnorteada, já tomei o choque, agora tem que tomar uma decisão. Se eu estou sabendo disso, eu não posso compactuar mais. Eu tenho que fazer alguma coisa. Então, eu tenho que descobrir como é que desmonta essa magia. E o que eu achei muito engraçado é que eu tinha, não me lembro se um pouco antes, ou um pouco depois, eu estava dentro de um embate com uma magia que não tinha nada a ver, aparentemente, com abortos. Mas eu disse assim, pô, mas as pessoas não têm mais nada para fazer, não? Fica fazendo magia uma para a outra. Que saco, as pessoas não têm seu propósito, seu projeto de vida, para que estão fazendo isso? E assim, para quê? Como? E aí me veio que as pessoas estão muito desligadas dos seus propósitos. Eu disse, mas como que elas fazem o que elas fazem? E aí alguém passou para mim assim, olha, precisa primeiro de uma intenção, então usa-se uma vela para focar bem a intenção. Aí depois precisa do fogo para dar vida para essa intenção. Aí depois a gente traz uma terrinha, traz uma água, que vai montando os elementos para fazer circular energia, para ter o ar, para ter o astral de fazer. E aí monta-se a magia. Aí eu fiquei olhando, eu não sei quem que estava me explicando isso, porque eu não saberia te dizer fisicamente, mas foi muito forte, então essa força ficava falando isso para mim. E aí uma hora eu falei assim, bom, do mesmo jeito que se faz essa magia, então pode se desfazer? Então vamos tirar o ar, vamos tirar a terrinha, vamos tirar o fogo, vamos tirar a vela e você desmonta a egrégora dessa magia. E na hora que me veio isso, eu falei assim, desmonto a magia e os bebês também se perdem. Quer dizer, os fetos vão para a sua natureza. Então, que volte ao éter o que é do éter, ao fogo o que é do fogo, à água o que é da água, ao ar o que é do ar e à matéria o que é da matéria. E até o espaço o que é do espaço, certo? Porque aí cada coisa volta para o seu devido lugar. Só que a hora que você desmonta a egrégora da magia, o que que acontece? Os obsessores, os magos negros, reptilianos, draconianos, todos eles que mandaram formatar isso, ficam loucos. E aí você tem que ter uma equipe enorme para começar tanto a desmontagem, como mandar de volta para a natureza, como os seres que vão pegar os magos, as magias, os reptilianos, os draconianos, e seja lá quem for. E os obsessores, né? Porque eles usam muitos obsessores familiares. Os obsessores também eles podem plasmar, falando, por exemplo, que é um pai, que é um parente, que é uma outro ser, né? Eles podem plasmar para a pessoa. Para esse assunto, não. Não, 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 né? O nosso trabalho é bem focado. Tem uma direção de Nossa Senhora com Kuan Yin muito focada. Elas não deixariam isso acontecer. Por quê? Porque o interesse é de soltar todo mundo e não de ter mais gente fazendo bagunça, entendeu? Nunca peguei nada parecido. O que eu pego é assim, milhões de seres que a gente não tinha a menor ideia, pessoas de família. Uma vez aconteceu com uma família, eu senti uma coisa que eu estava passando mal e comentei com a minha irmã na época, falei, nossa, acho que alguém está perdendo algum bebê, porque eu estou passando mal e eu só sinto isso quando tem alguma coisa muito errada. Ela falou, tomara que não seja nada. Aí passou, sei lá, uns 2, 3 meses e alguém da família comentou com ela que tinha perdido o bebezinho. Aí ela ficou muito impressionada na época. Ela disse, nossa, mas é muito sério, né? Porque você vê que mexe com uma pessoa. Essa pessoa estava na Itália e a gente estava aqui no Brasil, né? Então não dá para dizer que não se sente. Se sente,
se sente muito. E aí temos um monte de consequências, lógico, tudo aquilo que eu já tinha falado antes, mas a pessoa não encontra ânimo para levantar da cama. Aí você vai falar depressão. O que é depressão? Uma sugação da energia lá embaixo. Está entendendo? Quer dizer, quando a gente vai tentar ver um monte de problemas e um monte de doenças, na verdade é falta de energia. Eles arrombam seus corpos. Eles são, vamos dizer, os caras têm a inteligência do mal, eles querem te destruir. Ninguém aqui está para te... Ah, que legal, como você é do bem, né? Não, eles não vão fazer isso. Agora, eles vão usar isso como se fosse um argumento muito cruel. Eu me lembro de ter ouvido falar, olha, você abortou, então você é tão criminosa quanto eu. Então, as pessoas ouvem esse tipo de história. Quem tem um pouquinho de evidência, um pouquinho de audiência, nossa, é muito chato, né? Muito desagradável. Eu nunca vi nenhuma mulher ir fazer um aborto porque apenas queria abortar. Ela realmente não tinha condições, ela não podia. No meu caso, eu nunca vi ninguém dizer assim, olha, eu vou abortar porque eu preciso, entendeu? Ou porque é isso, não estou afim de ter neném. Nunca vi isso. Né? São 11 anos conscientemente trabalhando e desde os meus 18 atendendo essas mulheres que eu sempre ajudei primeiro a ter bebês. Entende? Entendi. Então, assim, não são históricos, são históricos de vida, né? Não de morte necessariamente. Realmente é um aprendizado muito bom, porque nunca você imaginaria que você está cansado, não quer levantar da cama, pode ser decorrente de um aborto. Você nunca imaginaria que o sobrenome da sua família traz os abortos também, que influem na sua vida. É algo extraordinário, extraordinário. Eu vou te falar, depois que a gente faz todo o ritualzinho do abortado, eu peço para a pessoa levar o nome do bebê e de todos os sobrenomes na Seishunoye. Porque a Seishunoye é a única igreja que eu conheço que manda orar 5 vezes por dia o ano inteiro. Seishunoye. A Seishunoye é incrível, porque ela tem uma seriedade naquilo que ela faz nas orações. Tem quem goste de fazer na messiânica, né? Mas para a messiânica você realmente precisa ser da messiânica e cultivar. São duas igrejas diferentes. Eu fiz o Jurei, eu e o Ricardo, tudo. E também pode levar na messiânica. Pode. Só que tem que cultivar e dar mais trabalho. Ah, entendi. A messiânica dá bem mais trabalho. Entendi. A Seishunoye, você leva lá, você faz a sua filipetinha violeta das crianças. Tem a filipeta verde, que é para os sobrenomes dos antepassados. E quem quer colocar o seu desencarnado, né, seu parente, seu amigo, pode pôr também na laranja. Mas o que vai acontecer? Eles vão orar 5 vezes por dia, o ano inteiro, por R$3 cada nome. Nunca vi isso na minha vida. Então, eu honro muito a Seishunoye, eu sou muito grata. E uma vez por ano, eles fazem a queima de todas as filipetas, um grande ritual, e eu me uno com eles, e aí eu peço a liberação de todos os abortados para a Seishunoye, por aquilo que ela me serve, e serve a toda a humanidade, porque é incrível. Porque ela faz a parte do cultivo, da bem-aventurança dessas crianças. Então, eu vou contar uma coisa assim, bem peculiar aqui. E uma vez, eu estava no Rio de Janeiro e não tinha uma Seishunoye que eu pudesse fazer o trabalho desses abortados para qualquer lugar. Por exemplo, aqui em São Paulo, como chama lá, no Jabaquara, na Conceição, na Estação Conceição, você vai na igreja matriz e você pode sempre estar colocando o nome dos bebês. Vamos supor que eu tenha dos meus avós, bisavós, e que eu queira colocar outros nomes, ou da minha amiga, que não pode... Eu posso fazer isso na Seishunoye daqui. Acontece que no Rio de Janeiro eu não podia. No Rio de Janeiro dizia, ou você tem que fazer o curso, ou você tem que se aprimorar e entrar, ou você tem que assistir não sei quantos cultos para fazer isso. E eu dizia, gente, mas é muito difícil, porque as pessoas não querem uma religião agora. E eu também não estou aqui para impor religião para ninguém. Eu sou uma espiritualista, cada um escolhe a religião que quiser.
E tanto que eu frequento o Seixo Noie, eu sou messiânica, eu sou espiritualista, eu faço o que eu quiser, dentro da minha necessidade e do amor que eu tenho por cada uma das linhas. Eu amo todas elas me serviram, eu sirvo a todas. Bom, então, nessa história, eu tive que ajudar uma moça que fez um trabalho incrível do Rio. Essa moça disse assim, eu preciso de dois horários com você, porque eu quero checar todos os bebês da minha família. Falei, tá bom. Dois horários, achamos 80 bebês, pois ela deu nome a 80 bebês. Aí ela vai na Seixo Noie do Rio de Janeiro, nenhum lugar queria fazer isso, porque ela não era nem da Seixo Noie e não eram os bebês dela. Ela conseguiu só fazer os dela, que ela tinha pedido, que ela sabia. Aí ela disse, o que eu faço? Eu falei, ó, fotografa tudo e me manda aqui em São Paulo que eu vou. Eu faço para você. E fui lá para a igreja, fiquei lá uma hora e meia, óbvio. E eu pedi licença para o japonês que estava lá, que me conhecia, o seu João. E ele falou, a senhora fica aqui no cantinho com a sua folha e todas as filipetinhas, manda bala. E eu mandei bala. Só que depois que terminou, eu tive uma conversa muito séria com o senhor Masaharu Taniguchi, que é o líder espiritual da Seixo Noie. Ele disse, senhor, eu não me importei de fazer isso hoje, porque está dentro do combinado. Mas, sinceramente, eu acho uma tristeza, no Rio de Janeiro, nós não termos uma Seixo Noie que possa nos ajudar como São Paulo nos ajuda. Não é justo. E não é justo que esteja eu a fazer isso, quando isso é de cada um. Porque existe um mistério nisso. Existe uma bênção em receber tudo isso. Poxa, eu tive que pôr o meu nome atrás na filipeta. Quem fez e quem pagou cada uma daquelas histórias foi a moça. Mas o cara falou, é você que está fazendo. Mesmo que ela pague. Quem está aqui escrevendo o nome por nome foi você. Então você olha, que responsa. Falei, tá bom. Eu tive essa conversa com ele, muito honesta, muito no meu coração, porque eu disse, olha, dá para fazer uma vez, mas quantas vezes, todas as vezes que eu vim do Rio, terei que fazer isso? Não vou fazer isso. Quando eu voltei para o Rio de Janeiro, a próxima vez, veio uma moça falar, Doriana, olha que bênção. Eu encontrei um lugar no Catete que é maravilhoso. E eu pude fazer todos os meus bebês da família. Eu falei, aonde é isso? Ah, lá na rua Pedro Américo. Na rua do Catete tem. E eles não ligam. Ah, comecei a mandar o povo todo para lá. Aí um belo dia vem uma moça e me diz assim, olha, a moça lá do Catete mandou te agradecer por você estar ajudando muitas crianças. Eu falei assim, eu estou ajudando crianças? Quem está ajudando é ela. Quem faz todo o serviço é ela, não sou eu. Né? Eu só envio as pessoas para lá porque finalmente temos uma casa que não teve preconceito, que não teve drama. E sua conversa foi boa então, hein? Rapidinho apareceu. Foi com ele, né? Porque eu gosto da chefia, sabe? Eu gosto de chefia. Eu gosto porque nós não estamos brincando aqui, né? Eu não estou falando de uma coisa. Ah, será que dá para o senhor arrumar um bilhete para eu assistir algum show? Nós vamos falando de crianças que precisam subir, porque se elas não sobem, se as coisas não andam, se elas não são rezadas. Por exemplo, uma das histórias extraordinárias é que no meio do caminho, sei lá, no segundo, terceiro ano de alguma dessas histórias, tirando umas cartas, eu percebi que um ou dois dos bebês voltaram já, renasceram. E eles ainda iam ganhar, continuar ganhando até 7 anos. De orações. Porque é essa a história. Porque eu pedi para o Masaharu Taniguchi, durante quanto tempo você acha interessante a gente pedir as orações para as crianças? E ele falou 7 anos. E mais uma pergunta. Eles reencarnam de novo? É por isso que às vezes nasce uma criança que ela vem com alguma doença, alguma coisa, ela já pode absorver ou não? Não nem tem nada todas, a ver. Nem todas. A menos que, assim, se foi um aborto muito violento, sim. Sim, ela fica com a marquinha registrada, às vezes dá um defeitinho no braço, isso eu já vi. Tem, mas não é a maioria, nem sempre é a maioria. E também não vi tantos casos assim que reencarnaram, né? Eu peguei dois bem claros, que inclusive eram dois irmãozinhos,
A moça tinha perdido, ela não tirou, ela tinha perdido, e ela estava desesperada para ter esses bebês. E ela queria aqueles, né? Então, e eles já estavam em oração. Eu falei, olha, você tem que ter paciência, porque eu também não tenho esse know-how e esse poder de dizer, ó, tem que reencarnar esse espírito nessa família. Eu não sou Deus, não. Eu uso muito trabalho com os mentores espirituais, com os anjos de guarda familiares, com as presenças divinas, os conselhos do karma, do dharma intergaláctico. Eu tenho muita certeza que nós temos uma chefia grande. Agora, agrego essa chefia com o trabalho espiritual da pessoa. Ela teve o mérito de ter esses bebês de volta. Então, isso é maravilhoso, né? E os bebês continuavam, e ela falou assim, mas eu vou dar outros nomes. Eu falei, perfeitamente, é outra vida que eles estão pegando. Mas não deixe de fazer por aqueles, porque você está fazendo pelo espírito e também o feto, seja lá o feto onde estiver, porque ele voltou para o ar, ele voltou para a vida, né? Ele vai ser reutilizado de outra maneira. Pode até ser que usou até para esse novo bebezinho que ele é agora. Como é as coisas, né? Eu estou com 50 anos, eu hoje, depois de velho, estou me descobrindo e estou aqui com a mestre aprendendo, né? Para também futuramente estar fazendo aí o trabalho, né? É um chamado mesmo que a gente tem, né? É um chamado. E a gente pede muito que venham pessoas dispostas a compreenderem, porque os mistérios que estão envoltos nessa área são muito, muito, assim, velados. Né? Eles só vão trazendo as coisas devagarzinho para... Bom, você imagina, 11 anos de revelações. Não tem dia que eu atenda que eu não aprenda coisa nova, Dorin. Não é uma coisa que você diz, ah, tá tudo fechado, aprendi tudo. Nunca. Todas as vezes que eu atendi, eu aprendi algo novo dentro desse mistério. Para mim é um grande mistério. Gente, a gente está aqui com a apostila aqui, mas a mestre é assim, não precisa dessa apostila, porque essa é a apostila. Ela passa o curso ao vivo, assim como vocês estão vendo agora aqui, sem olhar nem na apostila. É, porque o trabalho em si, ele é muito... Ele é muito forte, ele já chegou a ser mais denso, hoje não é tanto, porque cada vez que a gente recolheu um fetinho, que a gente mandou, que batizamos o espírito e que enviamos, tiramos magias, tiramos um monte de coisa, e esvazia o campo, é como se desse um vácuo mesmo nas pessoas. A gente percebe que elas ficam, às vezes, até desnorteadas, elas estão acostumadas com aqueles pesos, e elas têm que encontrar um outro ponto de gravidade, sabe? Como se tivesse que se renovar. E a gente entra com um novo trabalho de refazer a aura do campo, porque a gente sabe que não é fácil, porque detonaram-se todas as auras, os corpos. Né? Pensa quantos dardos, quantos chips, quantos implantes, magias, feitiçarias, pragas, acordos, pactos. Outra pergunta, eu trabalho muito com pet. Os pets também têm o aborto? Um cachorrinho, um gatinho, os passarinhos? Tem. Infelizmente, existem muitos humanos que se utilizam disso para fazer as magias não muito boas, né? Mas tem as perdas, né? Tem, talvez, eu não sei no Brasil hoje, que eu não estaria tanto assim ligada. Eu vejo que tem, eu não me liguei tanto. Eu gosto de ajudar bastante os animais, mas eu faço uma geralzona para eles. Nunca vou lá pegar um caso de bicho, sabe? Agora, que dá para sentir que às vezes tem uns animais que estão muito arrebentados. Eu vou limpar e está lotado de bicho morto perto deles. Magias negras, infelizmente. Né? Eles pegam também dos seres humanos. Que isso eu já peguei, de pegar a magia que está feita para o ser humano e é o bicho que pega. Às vezes ele até desencarna, né? Entendi. É que a gente tem uma cachorra bem estressada, ela está mais calma agora. É. Aí estou aprendendo com você aqui, já estou pensando nela. Sim. E trabalhar com ela. A medida que vai limpando ela, vai também ajudando bastante a casa, né? Eu tive um cão que sofreu, assim, demais, todo tipo de invasão, que era uma coisa que deveria vir para mim, provavelmente, né, para aquilo que eu faço, e ele captou muito. E eu fui fortalecendo a aura dele, a minha, e tive que dar banhos de arruda no bichinho, sabe? Arruda mesmo, para arrancar. Arruda, guiné, alecrim, cravo,
já dá uma liberada mesmo. Então, os banhos que eu dei em mim, eu dei nele. E tem que dar... A pessoa vai passar com a gente. Tem que falar com ela, tomar algum banho antes, para ela se preparar? Sempre, no finalzinho da apostila, tá. Nossa sugestão de banhos. Banho floral. Olha, depois de uma temporada grande, assim, quando eu comecei a atender, eu já atendia com floral e com ervas. E escaldapé. Eu gosto muito de escaldapé. Como toda questão do bebê é aqui, é a região que vai desde, se você pensar bem, vai desde o plexo solar até o básico, né? Então, assim, lógico que a mãe vai sentir todo o campo afetivo no coração. Mas a história dela é toda ventre. Ela vai sentir muito. Por exemplo, mãe não pode, de jeito nenhum, grávida, não pode, de jeito nenhum, tomar banho de arruda, nem guiné. De jeito nenhum. Eles são abortivos. Canela também é abortiva. Então, o que que a mãe pode tomar? Camomila, rosa branca, rosa amarela, rosa rosa, erva doce, erva cidreira, cravo. Cravinho da Índia é maravilhoso, porque ele é tonificante, ele é bom. Mas esses banhos, por exemplo, cravo, arruda, mas é só se ela sentir que está grávida, né? Porque alguns... O que não pode é arruda e guiné. Arruda e guiné. E canela. Isso, certo. De jeito nenhum. Certo. É abortivo, menos que a pessoa queira abortar, infelizmente. Mas se não tiver grávida, não tem importância tomar esses banhos. Não, menos que ela tenha algum problema, sei lá, alérgica a essas ervas, né? Pode acontecer. Eu estou perguntando, que vai ter pessoas que vão perguntar para a gente também, né? Não. Tem gente que me fala, mas eu gosto de levante, toma. Eu gosto de sálvia, toma. Tá, né? Eu tenho algumas que eu elegi mais pela eficácia, pela rapidez, talvez por aquilo que a gente está habituada, mas cada um tem os seus amores, né? E toma de flores também, gosto muito de... Tem gente que faz, eu vou pôr uma fitoterapia dentro com uma flor. Ótimo, tá tudo bem. O importante é você ter sequência, porque o que as pessoas fazem é um banho ou dois e acabou. Gente, não funciona. Um banho, dois, é um alívio que eu chamo imediato, é aspirina, né? O que precisa é uma continuidade. Então, assim, no mínimo, sempre 7 banhos. Passou uma semana de todos os banhos, toma mais banho. Toma 1, 2 vezes por semana, mas é manutenção. Você não toma banho uma vez só, né? Você toma banho todo dia. Tem gente que toma 2 a 3 banhos por dia. Você não escova dente só uma vez por dia. É a mesma coisa. Faz parte do nosso asseio energético. É que as pessoas ainda não entendem isso como parte de uma... Sei lá, da sua história normal. Para mim, é como se fosse normal. Tomar os banhos, tomar floral... Dragal, né? Você viu que eu tenho aqui os dragõezinhos, que eu trabalho bastante com a energia dos dragões. Eu que sei, né? Tem me ajudado bastante. Eles ajudam, eles são bastante. Fantásticos. Então, a gente precisa de outras forças, né? Nós não estamos aqui para dizer, olha como eu sou forte e consegui. A gente está aqui para dizer, pelo amor de Deus, o que é que realmente funciona para eu conseguir atingir um equilíbrio, a minha evolução, meu projeto de vida? Sozinho não dá, ninguém consegue nada. Então, estamos todos no movimento, todos estamos no caminho, certo? Então, é bonitinho, né, esse bebê ET? Achei muito fofo. É um bebê ET? Eu brinco que é, sabe? Acho que todo bebezinho em formação, ele lembra um ETzinho. E é bom que lembre, porque assim a gente se lembra também que somos todos um pouco ETs. Sabe? É verdade, como todos se nós. A gente precisa lembrar que tem nossas raízes humanas, mas nós temos nossas raízes lá atrás, em outros lugares. Ou lá na frente, né? Às vezes tem gente que veio de lá da frente, veio do futuro. Mas a gente tem os nossos pezinhos fora da Terra. Então, eu achei esse bebê muito adequado. Você vê que está dentro do invólucro oval, né? Que é bem ligado ao ovo. E o ovo é o que mantém a vida, é o que mantém a energia. Só ele? Lindo, né? Aí tem um outro aqui que sorria. É. E tem o bebezinho aprontão. Eu falo que esse é o nosso bebê Erê. Que ele está brincando com a gente. Essa é uma
um desenho maravilhoso que eu achei na internet, que honra a vida, né? De uma maneira muito bonita. Esse é aquele mesmo bebezinho, só que de outro ângulo. E esse é o eleito da nossa apostila, porque ele é forte. Ele é forte. Como se a gente estivesse realmente numa situação que muitas pessoas falam assim, ah, você acredita que a mulher então não teria o direito, né? Tem essa história dos direitos humanos. Eu tenho que dizer para vocês, eu sou contra. Apesar de eu ter perdido bebês, de eu ter feito um aborto também, e também me vi numa situação meio sem pé nem cabeça, e que eu dizia assim, gente, como é que eu vou ter uma criança que eu não tenho uma relação de verdade inteira com essa pessoa? Não me vi no direito de fazer nada por mim, por ele, pela criança. No entanto, naquela época, eu não sabia ainda daquele irmão gêmeo meu. Lembra que eu contei? E na constelação ficou muito claro para mim, apesar de eu ter achado uma descoberta bem assim, surpreendente, né? Depois eu descobri que esse irmão meu provocou com que eu realmente engravidasse e depois abortasse. Ele precisava que eu fizesse pelo menos um aborto, porque ele estava afim de uma vingança. E o aborto também, ele atrapalha na prosperidade, na saúde também? Tudo, lógico. Pensa que é um tsunami um aborto. Um aborto tem um ser que vem com um projeto de vida. Mesmo que seja, vamos supor, mas foi um golpe inesperado. O meu também foi um golpe inesperado, mas tem projeto de vida daquele ser, né? Antes de ser uma criança, existe todo um ser ali que vem antes, que se prepara, quer dizer, se eu engravidei, esse ser estava preparado para vir. Ele tinha um plano. Na hora que eu interrompo o plano e ele vem com toda a força dele, você pensa que o bebê tem tudo que ele vai viver como uma semente. Vamos supor que ele vai viver 100 anos. Ele está com tudo que ele vai viver lá dentro. Então a potência dele é tremenda. E é por isso que os caras querem fazer magia com feto. Lógico, a potência de um feto é extraordinária. É uma das coisas mais poderosas que existe. Você vê que as pessoas querem comer galeto, vitelino, querem comer como é que chama quando a gente fala que os vegetais são... Inclusive até bezerro, né? Bezerrinho novo, né? Sim, né? Vitelo. Bezerrinho, então. Vitelo. Mas a comida, comida não, os vegetais, quando os vegetais são novinhos, eles querem comer aquilo. Por quê? Porque tem a potencialidade máxima da vida ali. Então, na hora que você corta isso aqui volta para trás, que nem um tsunami. E vai dar um tsunami, porque depois ele vai vir e vai estourar em cima da pessoa. Tá entendendo? Quer dizer, entendo eu que, inclusive, onde tem muitos tsunamis, deve acontecer muito aborto. Pensa nos lugares que tem tsunami. Fica aí pensando que você vai achar alguns rapidinho. Tanto que alguns países têm, sempre tem, né? Pelo menos de 4, 5, 6 anos. Aí o pessoal vai falar, mas tem as placas tectônicas, tem os terremotos. Claro, tem tudo isso, mas está propício a, né? Entende? Já tem todo um clima para se fazer. Então, é mais difícil, é muito difícil. E aí as pessoas falam, mas como vai consertar tudo isso? Eu falei, eu também não sei, eu não tenho essa previsão, porque eu só vejo as coisas irem para pior, por enquanto, nesse sentido. Quer dizer, quanto mais eu ajudei as pessoas a não abortarem, ou porque a gente também fez um trabalho de prevenção ao longo dos anos, não é só sair acudindo quem abortou, é todo um trabalho preventivo também. O que eu acho bacana no seu trabalho é que você sai no mundo inteiro, no país inteiro. Aqui eu vejo só você viajando e graças a Deus está aqui, passou por aqui para... E vai deixando uma sementinha em cada lugar. Cada sim. lugar para ajudar as pessoas, ensinando. Sim. Isso é muito bonito da sua parte. É bem de formiguinha, né? É muito formiguinha demais para o meu gosto agora. Eu gostaria que tivesse um pouco mais de evolução nisso, sabe? Eu acho que a gente já esvaziou bem os umbrais, que era um dos problemas sérios. Era a desmontagem dessas magias muito violentas das quais temos... desde seres que são ligados
enfim, todo tipo de magia, feitiçaria, macumbaria, né, bruxarias. Essa desmontagem, essa engrenagem que de alguma forma já não tem aquela força de 11 anos atrás, acredite, isso eu sinto que deu uma quebrada forte. Mas os caras vão por outros caminhos, eles vão para outras coisas, vão para o carnaval. Você viu que caos que foi o carnaval o ano passado e esse ano. Quer dizer, ah, vocês estão fazendo isso, nós vamos fazer aquilo. Então, assim, eu soube que foi assim, uma depravação energética. Primeiro, não é só no físico, não. A gente tem que lembrar que tem isso que é por trás disso, é muito violento. E é uma bomba atômica. Mas também eu penso o seguinte... Se Jesus dizia, né, que o joio se separa do trigo, ali também é uma oportunidade, é uma janela que cada um está fazendo suas escolhas. A gente tem que lembrar que as pessoas escolhem. Eu escolhi isso, você escolheu aquilo. Então, cada um responsável pelas suas escolhas. No carnaval, normalmente, o que acontece mais é gravidez e aborto, né? Ué, porque exatamente. Hoje ninguém está se cuidando. Dizem que sim, né? Eles distribuem bastante preservativos, mas eu não sei o quanto é verdade, né? Ninguém está lá com o pêndulo medindo para dizer quanto foi. De um em um. Eu percebo seriamente que esse ano foi violento, o ano passado também. O ano passado foi bastante desagradável, energeticamente a gente sentiu. Os períodos de quaresma são violentos. Mas por quê? É como eu disse num outro programa aqui, as trevas estão enlouquecidas, porque está acabando o período delas. Elas não vão poder ficar muito mais tempo. Quanto mais tempo elas vão aguentar? 2 anos? 3 anos? 5? 10? Não aguenta. O caminho que está vindo para a Terra, para a humanidade, ele está sendo muito claro. Ele é de ascensão. Então, quem não tiver nesse circuito, não tem mais como aguentar. Você sabe, Dorina, que eu jogo o baralho cigano. E a carta que mais sai é as crianças e a cegonha. Muito. Por isso que eu estou te falando que é uma coisa... É forte, né? Muito forte. Sabe que dentro do trabalho que eu uso dos bebês aqui, tem uma palavra diferente para cegonha, que é ceola. Ceola ins, que seria cegonha mesmo. E, cara, muito legal, porque a ceola ins é para ajudar a trazer as forças divinas de volta das crianças. Eu vou até comentar uma coisa com você, porque outro dia me perguntaram o que acontece com as crianças de inseminação, que tem um monte de óvulos, né, que são fecundados, inseminados, e aí vinga um ou dois, mas eles são fecundados. Vamos supor que tem 3 óvulos fecundados, só vingue um. Mas fecundou, tem 2 espíritos também lá junto. Então eles perguntam, eles só descartam. Eu falei, o que você quer dizer com isso exatamente? Eles só descartam. Está descartando vidas. Então tem que ser feito o trabalho dos bebezinhos? Tem, lógico. Foi fecundado. Porque a partir do momento que houve a fecundação, há vida. Então quando as pessoas falam assim, não, mas não contabiliza que com 1 mês, 2 meses, não interessa. Deu, bateu a vida na fecundação, bateu, a célula reproduziu. A vida já existe. Então não adianta ficarem inventando moda para desculpa. Isso é um dos assuntos que, olha, não dá para polemizar. É o que é. Então tem que batizar? Eu batizo. Não tem problema. Inclusive, quando faz aquele teste de farmácia, a pessoa fala, então é rapidinho. Algumas pessoas já abortam só no pensamento, né? Que ela não quer aquela criança, também acontece, sim, né? Sim, infelizmente também tem. Tem de tudo, né? Tem de tudo, a gente tem o poder de fazer tudo isso, infelizmente, o bem e o mal, infelizmente. Agora, me preocupa bastante a história das inseminações, porque eu vi muito, eu atendi muitas mulheres que perderam muitos bebês inseminados, então eu fiz o batizado de cada um desses bebês. Quando elas conseguiram fazer os batizados de todos, elas realmente tiveram bebês e vingaram, porque não vingavam. Então, isso é uma das histórias que interessa, que se você realmente quer, a gente faz o recolhimento de todos e aí a gente encaminha. Não é brincadeira, viu? Porque teve moça que teve acho que 9 ou 10 inseminações. Ela batizou todos. Fiz um estágio com você no atendimento e você me falou que... eu vi você falando que pode ser de um irmão, pode ser de um tio também. Tudo é do sobrenome também? Sim. Tudo.
Pode ser até de um bisavô, de um tataravô. Você não viu? Contei que era uma história de uma parente nossa na Itália. A menina fez na Itália. Eu senti aqui. E eu não tenho a menor relação com essa pessoa. Quem tem é minha irmã. Só que minha irmã estava perto de mim. Então, obviamente, eu senti. Entende? Às vezes, só de uma pessoa falar, algumas das coisas que as pessoas falam... Veja que interessante. Outro dia veio uma mocinha me procurar porque ela queria fazer o trabalho. Um trabalho. Queria abertura de caminho. E amor. Eu não sou muito boa nisso. Eu sou boa de abertura de caminho, mas não de amor. Não é muito a minha praia, não. Por que que não é a minha praia? Porque eu acho que a viagem das pessoas, quando entra como viagem... muito fanática atrás da história do amor, não vai dar certo. Eu já vi esse filme milhões de vezes. Eu tiro o tarô há mais de 40 anos. Então, não dá para eu achar que isso vai ser uma historinha normal, legal. Então, eu disse, olha, vou te mandar para uma outra pessoa que é muito boa de fazer isso. Ela falou, mas e a parte do bebê? Eu falei, sim, então, essa é a minha parte. Se você quiser, eu faço para você a sua parte. Ela desligou, não fez a minha parte e procurou outra pessoa. Entende porque eu não quero atender isso? Bastante, entendo bastante. Agora, entendeu? Entendi. Então, eu não vou atender. Porque, assim, o que é que vai dar certo de amor para essa pessoa? Muito pouco. Porque ela não deu... Veja, ela não tirou, ela perdeu, hein? Ela confessou que foi muito triste para ela perder o bebê. Trará. Agora, se você perdeu o bebê, eu estou te falando que a gente pode recolher seu bebezinho, tirar... Falei, expliquei para ela o sistema. Ela deu banana. Eu falei, eu vou ficar abrindo caminho para ela? Vou não. Deixa ela se virar com a outra pessoa. E quem sabe aquela outra minha amiga consiga ajudá-la. Quem sabe? Quando ela estiver pronta, a gente volta a falar sobre o assunto. Ou eu ensine minha amiga, né? É, porque tem muita pessoa que ela fala, não vou passar com você. Aí ela vai, roda, roda, roda e volta pra gente, né? Ah, mas só se for por esse motivo hoje em dia. Porque eu raramente atendo outras coisas. Eu até atendo, Dorinha. Eu vou te falar uma coisa. Eu atendi todos os assuntos ao longo, até 11 anos, 10, 9 anos atrás, talvez. Mas quando eu vi a profundidade disso e tentava ensinar alunos, pessoas, outros radiestesistas ou radionicistas, e via que as pessoas não iam, eu me aprofundei mais. Disse, meu Deus, mas precisa de ajuda. É muito problema, é muita gente. Eu tinha um amigo que trabalhava na Santa Casa. Esse cara entendeu tanto. Ele trabalhou tanto na Santa Casa. Ele fez tanta coisa. Ele teve comigo, acho que de 3 anos e meio de aula semanal. Você já viu um prof, um cara que é médico se predispor? Foi a única pessoa, ele e a amiga dele, que foi ela que me trouxe ele. Três anos e meio de aula. É extraordinário. Hoje em dia, gente, para fazer a mesa radiônica comigo, tem que fazer 10 módulos, 9 módulos, 8 módulos, aí o 9º, 10º são da radiônica, porque eu preparo as pessoas, porque eu não acho que isso pode ser de qualquer jeito. Esse tipo de informação, outros tipos de informações, não podem ser de qualquer jeito, sabe? Então... Quando eu vi aquele cara com aquele empenho e cuidando dessas histórias, um médico, eu dizia, meu Deus, se eu tivesse 10 médicos, Senhor, 10, eu ia ficar tão feliz. E eu tinha muitas enfermeiras antigamente, mas elas não pegaram essa fase, que é uma pena, né? Mas eu adoraria ter um monte de gente fazendo. Olha, eu vou te falar que eu fiz bastante isso, a pessoa falar, ah, eu quero ver como é meu amor, eu quero, você pode abrir. Mas hoje são duas coisas que me chamaram muito a atenção. Uma, os casais que brigam muito e eles querem se separar, eu gosto de fazer a terapia de casais. E o outro é os pets, porque eu tenho muito animal. Bicho, né? Muito bicho. Aí eu comecei a fazer as terapias com os pets. Quando eu fui fazer com você a Caminho do Coração, o curso, e você começou a me falar de aborto, eu tenho a mania de comprar muito quadro. Eu comprei um de uma bebezinha, outro de uma grávida. E eu olhei você falando sempre sobre o aborto. E me porque deu é essa vontade. Né? E eu cheguei em você e falei, Doriana, eu quero aprender, eu quero ajudar pessoas. Que tô, bom, e tô aqui, feliz. E tô aqui. Que bom. Tô muito feliz de estar aqui, aprendendo com você. Que bom, fico muito honrada, porque é realmente tão necessário esse momento, ele é tão rico, e a gente pode aproveitar tanta coisa, né, desse momento. Quando você disse assim, que as pessoas brigam, né?
casais brigam entre si. Eu fico indignado porque, assim, eles brigam, se separam, um vai para a academia, outro para comprar roupa, comprar isso, comprar aquilo. Aí eu comecei a pensar, pô, mas eu não posso ajudar também eles? Porque aí eu comecei a fazer a terapia para casais. E agora eu vi também que o aborto, eu posso unir os casais de novo. Você sabe que eu ia te falar, parte das brigas muito graves são provocadas pelos obsessores de aborto. Olha, na minha casa, todo dia que a gente ia sentar para comer, não importa se era almoço, se era janta, se era final de semana ou na semana, não tinha um dia que a gente não sentasse e começasse em paus homéricos. Não tinha. E sempre acabava em choro, alguém apanhando, e alguém de castigo. Era assim, sabe? Quando eu fui morar sozinha, eu disse, eu não quero ver mesa na minha frente. Eu fiquei traumatizada de um tanto que eu fiquei, acho que 8 anos sem mesa. Não queria saber de mesa. Mesa, para mim, era um trauma. Claro que depois passa, a gente tem filho, precisa de mesa, né? Mas é... Foi um terror. Foi um dos momentos mais difíceis da minha vida de ver que esses obsessores interferem na aura. Porque, por exemplo, coitada, minha mãe e meu pai não sabiam disso. Eles queriam os bebês, eles tiveram bebês. Eles não têm ideia que eles perderam dois. Nenhum dos dois sabe. Eu, quando soube, minha mãe ainda estava viva, mas eu olhei para a cara dela e disse, meu Deus, vou falar o quê para ela agora, nessa idade? Ai, mãe, se perder um filho, eu tive um gêmeo... É uma pessoa que já não está mais aí nem com a lucidez, né? Falei, ah, tem que ficar para mim essa, sabe? Esse é o meu, como se diz. É para mim essa jogada. E foi muito bom para mim ter descoberto. Eu fiz um trabalho gigantesco na época. Eu sou muito grata à Constelação, à Mirza, que me ajudou muito, que foi espetacular. E o que eu sinto hoje, quando você sabe que tem briga, acredite, tem aborto. Ah, mas foi a irmã dela que abortou. É, meu filho, vai caçar que você vai achar. A pessoa para estar fazendo esse curso, porque, por exemplo, eu já trabalho com a mesa também, né? Com a mesa dos acturianos e trabalho também com o baralho já. Uhum. A pessoa tem que ter algum... Já está trabalhando com alguma terapia? É melhor. Para estar aprendendo? É melhor, porque você precisa de um instrumento para medir. Né? Por exemplo, muita gente não sabe se o aborto era para ser menino ou menina. Eu sei que na Sechurdon eles têm uma lista de nomes, todos unissex. Mas eu já ouvi coisas desses unissex muito desagradáveis. Eles ficaram muito tristes. Inclusive, um dos meus filhos, que eu tinha dado o nome de Rodrigo, passou-se, sei lá, 3, 4 anos, e ele veio para mim e falou, mãe, preciso falar uma coisa para você. E eu saquei que era aquele menino, sabe? E é muito interessante, porque foi muito forte. E eu falei, pois não, Rodrigo. Aí ele fez assim, então, mãe, eu não gosto de Rodrigo. Olha, o meu irmão chama Micael, o outro irmão chama Gabriel, o outro irmão chama Uriel, que o gêmeo do Micael teria sido Uriel e o Rodrigo. Eu teria tido 3 gêmeos no primeiro lá. Ele disse assim, eu queria tanto ser quem eu sou. Eu falei, ok, quem é você? Eu sou Rafael. Eu falei, ah, meu amor, você podia ter me falado aquele dia. Ele falou, ah, mas eu quis te agradar, eu sei que você gosta de Rodrigo, mas eu não me acho como Rodrigo. Eu falei, ô, meu filho, imagina, que bênção, Rafael é lindo. Vamos chamar Nossa Senhora, vamos chamar a Arqueia Regina para batizar você de novo. E aí chamei a Keia Regina e fiz todo o batizado dele, sabe? E fiquei muito feliz, porque assim é isso. A criança tem que ter o direito de falar o que ela quiser, de escolher o nome que ela quiser. Agora, ela tinha honrado porque eu gostava do Rodrigo, mas não era para ser Rodrigo essa vida. Então, paciência. Que nem meu nome é Wagner, mas eu gosto muito de ser chamado de Dorim. É? Gosto a Dorim muito. É bonito, gosto muito de Dorim. Combina com a gente. Dorim e Doriana, vamos sair cantando, tá? Vamos sim. Vamos sair. É, eu estou aqui no espaço aqui, mas eu falei outro dia para Doriana, eu tenho uma grande caminhada junto com você. E só Deus sabe isso. O que é isso. Simplesmente veio a vontade de falar e eu falei para ela. É verdade. E a gente pode caminhar realmente, porque tem tanta coisa importante para poder esclarecer, que eu acho que dentro dos caminhos que as pessoas estão agora, elas não têm muitas saídas. Ou elas se entregam
ao seu verdadeiro plano divino, ou elas sucumbem a uma treva que está aí doida para pegar todo mundo, né? Agora, eu sinto mais essa treva querer nos pegar tanto do jeito que já foi um dia. Pode fazer um estrago aqui e ali? Pode, Dorinho, mas ela é assim, é um estraguinho perto do que já foi antigamente, né? Porque a nossa força, a nossa fé, a moral, as energias, as equipes que nós temos, todo o nosso trabalho interior de evolução, isso não se joga mais fora, isso não tem mais perda. O bom é que você falou que a gente é a formiguinha, a gente está carregando uma folha enorme, né? Então, mas de pouquinho em pouquinho a gente vai ajudando esse mundo, né? É. Eu espero, pelo menos, né? Tô na minha tarefa desde que eu tenho alguns anos. Sei lá, acho que hoje eu já tenho quase 50 anos de trabalho ao todo, né? Eu comecei com o tarô, eu tinha 12 anos, 11 para 12 anos, quer dizer. É uma bela caminhada já, né? Depois eu comecei a atender porque eu via necessidade, as pessoas perguntavam coisas para mim sem baralho, sem baralho. Muitas vezes os adultos encostavam assim. E conversavam coisas de adultos, eu não entendia nada do que eles estavam falando. Eles falavam de negócios, de não sei o quê. Só que às vezes eu fechava assim um pouquinho o olho, eles falavam duas, três coisas diferentes, eu dizia assim, volta lá para a primeira, volta lá para a primeira. Aí falava, ah, é essa que vai dar certo, viu? Pode fazer essa que vai dar certo. Era muito engraçado, né? Aí ia embora a pessoa. E meu pai fazia muito isso, ele vinha, conversava comigo de noite. Meu pai era muito doido. Ele ficava no corredor, preocupado, né, com a empresa, e ficava andando assim no corredor. Eu escutava, acordava e falava, pode entrar, pai, estou acordada. Ele entrava, eu devia ter também, 11, 12, 13. Aí ele vinha e conversava e falava um monte de coisa, que ele precisava fazer não sei o quê, porque a sociedade, porque a fábrica, porque o dinheiro, blá, blá. E ele falava também de novo, várias coisas. Eu falava assim, pai, volta para aquela coisa que você falou sobre isso. Aí ele falava. Aí eu falava assim, então, pai, vai por aí. Vai por aí. Por quê? Porque eu tinha uma visão de linha de tempo. Cada linha de tempo que ele falava, né, cada um dos assuntos, levava para um lugar. E aí, aquele que brilhava mais era o que tinha me chamado a atenção. Então eu falava, volta naquele. Aquele é bom. E dava certo. Então é interessante, né? Trabalhar a linha do tempo. É muito interessante. Eu tô vendo muita coisa. Olha, a gente já aprendi muita coisa, mas aqui eu tô aprendendo muito mais. É porque são coisas que vão fazendo sentido pra gente, né? Tem que fazer sentido. Se não faz sentido, não tem graça. E os abortos também, a gente pode trabalhar com a criança também? Às vezes a criança tá rebelde, às vezes ela tá... Às vezes não, muitas vezes. Muitas vezes? Muitas pode vezes. Trabalhar então com as crianças pode, também. Pode. Mas junto com a família? Sim. Mães, pais que perderam seus filhos, né? Às vezes eles não tiram, gente. Vamos lá, tem muita gente que perde o bebezinho. Eu vi uma pessoa ter feito toda a liberação comigo e ficou tudo em ordem, aparentemente. Nas minhas pesquisas estava tudo em ordem também. Um belo dia, essa pessoa me liga e diz, olha, nada está dando certo para mim, tem algo errado, eu não consigo entender o que é, está tudo indo para trás. E para mim, esse para trás lembra sempre essa ré, que eu falo do tsunami, né? Eu disse, ah, eu vou dar uma olhada para você o que, que é. E fui lá no meu pêndulo, na minha mesa, e dava que tinha outro bebê. E eu comentei com essa pessoa. Ela falou, não, não pode ser. Você já falou para mim, eu já batizei, eu já fiz, lembra? E eu falo, então, meu amor, mas desculpa, eu não posso mentir para você, né? Eu tirei nas cartas, eu vi na radiônica, eu fiz uma meditação e me vem que tem outra criança. Ah, meu Deus, não, não deve, você deve ter errado dessa vez. Então tá bom. Aí passaram 3 meses. E essa mesma pessoa me liga aos prantos. Aí eu fiz assim, você descobriu de quem é? Descobri. De uma antiga amiga, minha melhor amiga de faculdade. E era... Sim, ficamos juntos uma única vez, porque ela tinha terminado com o namorado, eu tinha terminado com a minha, a gente ficou junto. Né? Ela nunca me contou. E ela me contou agora. Nós tínhamos 18 anos.
por que ela fez isso? Por que, Doriana? Por quê? Porque eu teria amado ter o filho da minha melhor amiga. Eu falei, não sei, meu amor, essa é a história do karma de cada um, né? Eu não sei todo o histórico anterior das suas vidas, do porquê não foi te dado o direito de escolha. Porque não foi dado a ele, né? Direito de escolha. Isso é verdade.